Curtis Fraser, Santa Claus Project Coordinator do Ministério da Cultura e Turismo. Nossa base aqui na Ana com murals, building takeovers lang, de parte de Aruba Art Fair. Aruba Art Fair é projeto de Pure Foundation. Nós temos um building takeovers, também tem diferentes formas de arte, tem caia também. Então, é uma iniciativa, uma vez de poder vir de forma parte, de overall concept, de Ministério de Cultura, da San Nicolás como Culture and Heritage City de Aruba. Então, nós temos um artista que é um hopi famoso, hopi talentoso, Francis Sling, na minha banda, o papel aqui, o que está fazendo aqui? Meu nome é Francis Sling, eu sou artista Bisacaba. Agora, aqui está fazendo um mural aqui, eu vou mirar para trás aqui. Está eigenlijk basicamente um injang, sombra mamira kuma as de que onde suco então ma e ainda não gosta de primeiro be island então um injang, mas mamá com injang de me aí com taste, então vou pôr aqui de jeito eigenlijk que tem aqui na passa San Nicolás mas sushi mas lekker, that is what we do, com smaco a mensa play de mar. Se a de hora, agora a gente vem para riba para mirar aqui nós temos, mas está um expressão artístico de nossa identidade. Tanto por exemplo, o que em Jande vem aqui não, mas essa é parte de nossa identidade, de nossa cultura, de nossa história, de nossa herência. A de sair, mas eu vou pintura de ensaio, nós também temos escultura de futuro também. Porque também parte obra de um tipo de nossa história. Por exemplo, tem um museu também, um community museum, um industry museum, que tem Rabi Mayang. Então, o industry museum está golpe em massa, só é parte de turnos. Passado, indústria nos passados, alueia, fosfato, gold, refineria, turista, dos turcos, também vou descrever de uma maneira muito única, tem um museu em Nana. Então, invitar toda a gente de viajar para passar amanhã à noite, agora está rápido, então, depois amanhã está aqui rápido, depois passa, mira aqui tem aí dentro. Para mim, eu vou fazer uma coisa que eu quero fazer. Invitar a turma para fazer um pouco de massa e um pouco de chimio.